Bom dia, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Gente, bem-vindo aqui ao canal Golpe. E hoje vou trazer mais uma vez aqui para vocês a abertura da caixa da Avon da campanha 15. Gente, está maravilhosa, com novidades. E eu gostaria de passar para vocês esses novos produtos que chegaram, tá certo? Espero que vocês gostem. Deixa aquele joinha, deixa comentários, sugestões para o canal. E vem comigo! Então, gente, vou apresentar para vocês alguns produtos da campanha 15. Tá aqui uns. Tem aqui um batom da cor vermelho pop da Kiss Hydra. Aí tem esse aqui que é um brilho da Color Trend Morango. Outro brilho framboesa. Framboesa. Tem esse aqui, Tutti Frutti. Aí temos essa garrafinha sereia, coisa mais linda. Garrafinha sereia, olha só. Muito linda. Aqui para vocês. Ó. Garrafinha sereia. Temos aqui três mosques. Temos aqui o Body Splash Air. Tem o Freeze. E tem também o Marine. Então, esses três aqui, mosque. Aí tem também aqui shampoo anti-caspa 2 em 1. Olha aqui, gente. Da Advanced. Advanced Techniques. Tá aqui. 2 em 1. Anti-caspa. E também essa tigelinha para micro-ondas. Olha. É de 500 ml. Muito linda também para levar o micro-ondas. Então, esses aqui foram os produtinhos da campanha 15. Um pouquinho da Casa e Estilo, da campanha 16. São as coisas que vão vir na próxima revista. Mostrando aqui para vocês. Meias. Olha esse aqui, kit banheiro, tá lindo. Acessórios. Bolsas. Sandálias, relógio, pijama. Bolsa, tênis, porta tudo. As garrafinhas, famosas garrafinhas, colônias infantis. Então, gente, esse foi meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, né, desse tipo de vídeo, se inscreve aí no canal, deixa um comentário legal, deixa um joinha para fortalecer e fazer parte da família Goólica, tá certo? Um beijo. Coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!